musical. Meu pai é advogado, mas meus pais sempre influenciaram a gente realmente para esse lado musical, né? Com 4 anos de idade, eu tinha uma professora de órgão em casa. Então, meu primeiro instrumento foi órgão, comecei no órgão. E aí eu estudei órgão até os 12 anos de idade, mais ou menos. Então, foi, me deu uma base teórica assim, sensacional. Foi que realmente me deu uma base teórica muito boa. Com esforço, eu acho que a gente realmente consegue.